Fala, galerinha! Beleza? Tudo bem com vocês? Oi, gente! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, galera, nós vamos provar aqui uma dica de sorvete muito gostoso da Que Bom, galera! Isso aí, galera! E esse sorvete é o meu preferido! O meu também! Só que eu tava me perguntando, eu gosto dele, que é o Chicabon, né, galera? Chicabon. Esse aí que a gente vai provar hoje. Eu gosto dele no palito. Será se nele no pote vai ter o mesmo sabor, o mesmo jeito. Será? Porque o palito, ele parece tipo um sorvete de gelo. O palito não é o recheio, amor. Ele não tem nada diferente, galera. É a mesma massa de sorvete. Amor, mas não, é porque aquele de lá é como se fosse assim, tipo, de gelo. De gelo, não. E esse daqui, ele é muito cremoso. Muito cremoso, mas eu acho que é o mesmo sorvete, só que aquele lá talvez fique mais gelado, né? Talvez. Não sei. Não, agora. Eu não sei. Vamos ter que provar talvez pra saber. Talvez tenha alguma diferença na consistência, galera. Esse vai ser o enigma hoje. A maluquice desse vídeo. Vamos ver, galera. Vamos ver, porque a Chicabon é um dos melhores sorvetes que tem da Que Bom e mais baratos. Sim, galera. Não de pote, mas o de palitinho é um dos sorvetinhos mais baratos, tirando o de gelo ali. Tirando da praia também, né? É, e tirando da praia também, né? Que você consegue sentir o gosto, né? Sim, galera. Porque na praia, galera, em vez de você pagar 5 num palitinho, você vai pagar 15. 15? Ou não vai pagar igual o Murcio. Eu fiquei indignada. Eu tô indignado! Murcio ficou indignado, galera. Já contando esse caos pra vocês aí. Porque lá na praia é assim, o cara passa, tudo contente, tudo alegre lá. Sorvete, que bom! Sorvete, que bom! Ele passa lá contente, mas na hora de pagar, você não pergunta, porque não, você tá na praia, você gastando. Tá na praia, né? Você tá lá ostentando. Mas você chora. Ah, depois que você paga, você chora. Depois você pensa, nunca mais vou comprar sorvete. No outro dia ele Sim. passa e você compra de novo. Não, galera, eu nunca mais comprei. Aconteceu esse fato comigo. É. A gente contou em outro vídeo, não, mas não como conta. Hoje o vídeo é da Chicabon, tem que contar nesse vídeo. Então entendeu? Conta, Marzia, eu vou dizer. Galera, que... nós tava lá na praia, eu tava com uma vontade de tomar um sorvete e comer um Chicabon. Chicabon, que é o meu preferido. Chicabon. E aí pedimos pro moço, quando ele veio e me deu, né? Uhum. Ah, beleza, vou querer um Chicabon. Nem perguntei o preço, né? Porque eu sou rica! Na verdade, não, amor. As pessoas de estilo praiano, elas estão ostentando. Não, ela não tava. A pessoa, quando tá em ritmo de praia, ritmo de férias, Sim. ritmo de final de ano, você tá assim, ó, lasque-se. Que faz? Notas de 10 e notas de 50. Azar. Você vai com um orçamento de X e você gasta 3X. Tudo parceladinho no cartão. Sim. Daí você passa 12X, que são 12 meses, pagando aqueles 3X Verdade, a mais. Verdade, é isso que acontece. É isso que acontece. E aí, beleza, eu pedi pra ele e eu falei, qual que é o preço? R$15. 15, como? Galera, quase, aquela hora eu quase que ele costa. Por quê? Olhei pro Morse assim, R$15. Quinzão. Tá bom, né? Tirei da bolsa, paguei. Pagou. Mas, gente... Comeu aquele sorvete assim, ó. Aham. Parecia que era o pior sorvete do mundo. Não, e foi, não parecia. Ele foi, galera. Ah, só não devolveu de vergonha, né? Só não devolveu de vergonha. É injusto, né? Tipo, devolver, poderia sim. pegar e falar assim, não, moço, obrigada, não tá vou querer. Caro. Ali na praia, ali na minha casa custa R$4,50. E o pior de tudo, sabe o que é? Que se fosse pra ajudar as pessoas que estão lá vendendo, ainda ia. Só que a pessoa trabalha pra alguém, uhum. às vezes até pra própria Que Bom. Isso! Daí a própria Que Bom é que ganha, porque não é. Eles são todo uma. Trabalham pra uma pessoa. Isso, né? Exatamente. Então é isso, se fosse pra pessoa, a pessoa comprou por 5, vendeu por 15, até a gente pagaria. Isso, tipo, você tá ajudando não, alguém, não, né? Não, você tá ajudando alguém que é muito rico e não precisa ser ajudado. Não precisa. Pessoas ricas não precisam de ajuda, ajudem nós. Nós. Que ainda não estamos ricos. Pretendemos um dia ficar. Um dia, quem sabe, talvez. Se um dia ficar, eu garanto pra vocês, esse vai ser o melhor canal de provamento do YouTube, galera. Vai. Não vai ter. Conta pra galera quanto a gente pagou nesse pote aqui e qual que é a litragem desse sorvetinho da Chicabon. Galera, a gente pagou R$25,90 nesse pote e ele tem 1,5 litro. 1,5 litro, galera. Até. Tá bom, porque eu tenho sorvete passando dos 30 já no 1 litro ainda, nem o meio dele. 1 litro. Ou vem tipo assim, é agora 800ml, tipo, vem bem pouco, Nossa. Galera. Cremoso, isso. Não cremoso. Muda, né, amor? O de palito é assim também. Não adianta. Não, amor. Só que não o que muda. Eu tô querendo dizer é que aqui parece uma massa, né? Massa. E lá não. Parece que lá é tipo um sorvete assim de gelo. Mais né? duro, né? De chocolate, é de isso. gelo. É, mas ele muda a consistência. Sim. Talvez algum processo, né? No gelamento. Mas dele. O sabor pode ser que seja o mesmo, né? O sabor com certeza vai ser igual. Agora, talvez a consistência mude o sabor um pouquinho, né? Sim, porque também. Porque se morder ele mais duro ali, ele já fica assim mais difícil de você saborear ele, né? Se você for ver. Isso, você vai ficar meio que ali deixando ele derreter na boca, enquanto esse daqui, quando a gente põe na boca, ele já se desfaz, né? É verdade. E já esse aqui é uma consistência assim, mais cremosa, mais Sim. aerada. Vou mostrar aqui pra vocês, vou dar uma... Nossa, ó, dá pra ver quando aperta... Opa! Quando aperta...
aperta ele aqui, já tá tipo maciozinho, já tá molinho. Mano, não vamos conseguir fazer guerra do colher aqui, Marisa. Ó, se eu vou pra lá, você não pode furar preferencial pra cá. Senão dá acidente. Igual já furaram nosso preferencial, um dia bati no carro. Nós tava indo nessa faixa, o carro veio e fechou nós aqui, batimos nele aqui. Um cara bem estudado ainda, não sei como é que pode fazer uma barberice dessa, né, mano? Ó a cremosidade, galera, a cremosidade do nosso chicabão. E vou te dizer que pela passada aqui que você deu na minha mão, eu dei uma lambida aqui, eu já vou te dizer que ele tá com o mesmo saborzinho mesmo sabor? Do palito. Amor, só eu provando pra mim dizer, porque tá, então eu sou provar. Profissional desse esse sorvete. Esse vai ser um dos melhores sorvetes que vai ficar armazenado Sim, no congelador. Com certeza. Esse aqui nós não vamos dar pra ninguém. Pra ninguém. Esse aqui nós vamos guardar não pra nós. Não adianta as visitas pedir. Não adianta pedir, porque... Não, as visitas até dá. Mas eu digo assim, porque é igual as pessoas perguntam sempre nos comentários. O que, que vocês fazem com as comidas? Galera, a família é gigante, galera. Vai pra todo mundo. Vai pra todo mundo. E quando a gente não consegue levar, que é um pouquinho mais longe, a gente faz uma sacola e anda com ela no carro. Aqui, graças a Deus, felizmente, a gente não encontra com tanta facilidade. Sim. Às vezes eles aparecem, daqui a pouco a família vai de novo, tipo, pega eles. Não tem um lugar assim que eu vá e tenha certeza que lá tem alguém que precise de comida agora. Exatamente. Sempre é que não tem, tem, né, amor? Tem, sempre tem, mas eles... Fixo, né? Eles estão de ponto em pontão, a gente opta por levar pra família mesmo. Exatamente. Né? Então a gente leva lá na casa da avó dela, que tem bastante gente, então lá é feito e todo mundo come, não é jogado nada fora, Sim, né? Sim, porque lá onde a minha avó mora, galera, tipo, mora todo mundo. É. Tipo, meus primos, meus tios, todo mundo no meu terreno. Por exemplo, um pior, melhor marmita de aplicativo. Sempre, às vezes, vai sobrar um pouco de comida. Esquenta na janta. Então, a gente esquenta tem... na janta, esquenta galera, no almoço. Aqui em casa, o desperdício é zero. É zero. É, grão de arroz aqui nessa casa não é jogado um fora. Nada, zero. Nós sempre tivemos essa lei, né, Graças amor? Graças a Deus, né, Bruce? Graças a Deus. Então, vamos experimentar. Vamos provar. Esse, sem dúvida, é o sorvete mais gostoso da Kibon. Amor, corneto e ele é tem bom. Gosto de Chicabom. Gosto de Chicabom, mesmo gostinho. Eu falei pra você que o palito não ia fazer ele mudar. É, só que é uma consistência diferente, porque no palito, ele, igual eu falei, parece que é mais congelado, assim, não sei. E esse daqui, ele é cremoso, espumante, Aquele assim. Lá é mais duro já por ter que ficar no palito, porque se ele ficasse nessa consistência, se ia tirar ele do palito, ele já ia se desmanchar, ia grudar. Não então ia ele, dar certo. Ele tem que ficar compactado ali, mas pode ver que no meio dele, ele é parecido assim. É só as pontas de volta ali. Quem sabe eles passam alguma coisa pra alisar ele, assim. Isso, pode. E ele forma meio que uma... Não é nem casca, né? Mas ele fica mais consistente pra ele não se desfazer no palito, né? Mas é muito bom. Galera... Bom demais, muito bom. E barato. Se você for ver em custo-benefício, né? Eu nem sei quanto que vem num palitinho ali, mas deve vir bem sei, pouco. 50 gramas. 20? Não, nada a ver, irmão. 30, não sei. E aqui, tipo, igual custa R$4,50. Comprou 5 picolé. Tipo, vai dar o preço do pote. É melhor você comprar o pote, com né? Com certeza, e o pote ele já é mais, vem mais, mas ele é mais cremoso, ele já é na consistência que é gostosa de comer. Já o de palito, você tem que ficar com ele na boca, até ele formar essa consistência, Isso, né? Até ele derreter, né? Ah, e amor, demais. Sabe o que ia ficar mais gostoso esse daqui? Com a minha calda de sorvete, galera. Ah, esses dias alguém perguntou a marca da a calda. A marca, você eu respondi lá. É da Marvi, galera. Marvi. Marvi. Essa daí é uma marca muito famosa é de a mesma... sorvete. Marca do Homem de Ferro. Não, do... Aquele não é Marvel, esse é Marvi. Marvi, mas é parente, né? É parente. Anda ali pra estar junto, né? Falta pouco, duas letras. E aí, galera, essa marca é uma marca muito famosa de sorvete. E sorvete, tipo assim, de casquinha, Sim. as coberturas, tipo, eu amo. Qualquer um deles bom, é bom. Pode comprar que não tem erro. É, a sorveteria geralmente usa uma dessa marca mesmo. Quando você vai lá que tem o cascão e sorvete, sim, eles geralmente sim. usam dessa aí, né? Sempre é da Marvi. Não sei onde que vocês moram, mas aqui na nossa cidade, em todas as sorveterias, é a mesma marca. É a mesma marca. Os picolezeiros parece ter um clube no Zap, lá qual marca é melhor. Eles compram tudo da mesma, né? Tudo da mesma. Mas se tudo é do mesmo, com certeza deve ser bom. E não é tão é caro. Uma bom. Caldinha daquela custa uns 10, 12? Não, amor. 7, 9 reais. É barato. E dura muito, porque você gasta pouco. Você não consegue Sim. tomar mais calda que sorvete, né? Exatamente. A não ser, tipo, igual eu, quando vou comendo sorvete, tipo, eu pegar essa colher aqui, passar um pouco de calda e comer. É uma lambida e uma passada de calda, né? Mas daí, igual eu falei, já é os gostos e sintoma de rico, né, Marcio? Amor, não é, mas isso aí é barato, amor. Nem rico faz isso, eu vou dizer pra você. Morse, mas ó, eu vou falar. Eu sei que os inscritos gostam da minha técnica. A calda é infalível, né? Infalível. Pra comer com petit gâteau, sorvete, com qualquer tudo. Coisa. A calda vai bem com tudo. Aham, numa waffle,
bom. É assim, né? Mas vai ter um sorvete gostoso, muito galera. Bom. Eu recomendo vocês a experimentar o Chicabon de 1,5 litro da Kibon. Pra mim, na minha opinião e na do Morse, um dos melhores custo-benefício se tratando em sorvete pra dar aquela refrescada. E o nosso favorito. Nosso favorito. Muito bom. É muito bom. Tanto de palito quanto de pote, experimentem que não tem erro. Precisou comprar um potinho desse pra família, pra você, pra qualquer final situação. Final de semana, exatamente. Né? Depois do almoço de domingo, não tem coisa melhor. E esse pote é bom que sobra pra segunda, pra terça, pra quarta ali, né? Você já tem uma reserva. Uma reserva extra, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, deixa o like, porque todo dia... Porque todo dia, meio-dia e 6 horas da tarde, sai vídeo novo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu. Tchau!